Bem-vindos a mais um Chapéu do Presto. Hoje eu vou falar um pouco sobre uma série, Street Fighter Assassin's Fist. Essa série do Street Fighter, uma série mais ou menos recente, de 2014, ela foi feita como uma websérie live action, que foi publicada no canal MacNima. Não é muito. É conhecido principalmente pro pessoal que gosta de videogame, que acompanha os lançamentos e tal. Uma série em 12 episódios, bem legal, e que eu tomei contato, na verdade, por uma. Não pela websérie, mas pela websérie completa, compilada, como se fosse um filme. Encarei, são 150 minutos de filme do Street Fighter. Eu gostava dos jogos, gostava do desenho animado de 94, então vamos assistir. E cara, ela é bem legal. Bem, ela foi produzida por duas pessoas, principalmente, Joey Asad, que também atua como Akuma. Ele foi diretor, ele é coreógrafo de luta. Ele é escritor, ator e artista marcial, já que ele é coreógrafo de luta, ele devia ser um artista marcial, óbvio. O outro produtor, que é ator, escritor e também artista marcial, é o Christian Howard, que fez o Ken. Ken Masters, não o Ken da Barbie. Junto com eles teve ainda a Jacqueline Kella, que já é uma produtora mais conhecida, já teve indicação ao Oscar e tal. Bem, ela é baseada na série popular de videogame da Capcom. Ela já foi mais popular nos anos 90, até no início dos anos 2000. Eu não estou acompanhando mais os lançamentos dos games. É muito dinheiro para conseguir comprar cada vez um videogame novo. Então eu compro filme, compro seriado, compro quadrinhos e jogo de tabuleiro. Então é muita coisa para comprar. Eu parei com videogame. Então, não sei muito bem que pé tá Street Fighter, mas pelo menos nos anos 90, nos anos 2000, era uma série bem que todo mundo conhecia. Eu sei que no início dos anos 2000 ela foi, inclusive, os jogos mais atuais, eles participavam de campeonatos nacionais, internacionais. Acredito até que isso ainda ocorra hoje. Mas então, ela se originou de um curta-metragem que foi feito direto para o YouTube, chama Street Fighter Legacy. Eu não assisti, queria. Eu ainda estou para procurar ele e assistir. É um projeto desses dois produtores, né, o Joey e o Christian. Eles lançaram direto no YouTube. Ele deu tão certo que na San Diego Comic Con de 2012, a própria Capcom falou. Ela anunciou que concedeu os direitos para um longa-metragem para essa dupla. Bem, a série tinha sido lançada em 23 de maio de 2014. Lá para outubro do mesmo ano foi lançado um DVD com a compilação. Eu acredito que essa versão que eu tenha visto é essa versão do DVD. E fez realmente um sucesso entre os fãs. Um sucesso de nicho, felizmente a baixo orçamento e feito por fãs. Então, o que aconteceu é que foi anunciada uma continuação. Desde 2015 eles estão captando recurso e essa continuação vai ser lançada já nesse ano, em março de 2016, passando 10 anos depois desse primeiro seriado, já com o subtítulo é World's Champion. Já baseado no Street Fighter 2, então vão ter Guile, Chun-Li, vai ter o Charlie também. Já vi várias fotos, imagens conceituais e fotos dos atores no, nos canais do Facebook que esses dois filmes geraram. Bem, para sair a série. A Capcom ela falou, não, pode fazer, mas eu não vou dar dinheiro nenhum. Então eles entraram no financiamento coletivo pelo Quickstarter e
lá pelo meio do Kickstarter, parece que ainda não tinha conseguido toda a grana, mas era bem provável que rolasse a produção. Um apoiador, que eu não consegui identificar quem foi, um grupo de apoiadores privados resolveram bancar o filme direto. E o filme saiu. Antes do Kickstarter terminar, foi cancelado a campanha e começou a escolher locação, a contratar os outros atores e fazer propriamente pré-produção e pós-produção e produção do filme. Bem, se vocês... Não sei se vocês conhecem, assim, depende da idade de cada pessoa que estiver assistindo o filme. Mas esse seriado, ele é considerado um dos principais, um dos mais fiéis, uma das mais fiéis adaptações de Street Fighter, uma das mais fiéis adaptações de uma franquia de videogame. A gente tem várias por aí, Assassin's Creed no final do ano, não sei como vai ser, Warcraft no meio do ano. E as várias que já foram lançadas, que nenhuma delas passa perto do que era a história dos jogos. Então, os gamers detestavam, os filmes normalmente eles eram bem ruinzinhos mesmo, então eles acabam se tornando só guilty pleasure. Um deles foi o próprio Street Fighter, ele teve duas adaptações, uma em 94 com o Van Damme e com o Raul Julia. Dizem até que o Raul Julia morreu de desgosto depois de fazer esse filme. Ele é ruim, mas foi lançado em 94, eu assisti na Sessão da Tarde. Eu até que gosto, é um dos meus vários guilty pleasures. Depois, em 2009, foi lançado um novo, A História da Chun-Li, interpretado pela magnífica Lana Lang de Smallville, e o filme é um desastre, assim como a Lana Lang. Eu acho que só de terem contratado ela, as pessoas já ficam com o pé meio atrás, mas enfim. É engraçado que no filme de 94, o principal é o Van Damme, né? Que interpreta o Gaio, mas existe o Ryu e o Ken, eles aparecem lá com o kimono vermelho e o kimono branco, mas é engraçado que o poder deles, quando eles soltam o Hadouken ou o Shoryuken, ele é tão bizarro que eu acho que eles não tinham treinado direito, eles ficavam com inveja do poder do próprio Dan ou da Jubileu dos X-Men. Que era quase um Hadouken, saiu uma faisquinha na frente da mão. Bem, vale lembrar que uma das melhores adaptações que a série teve, a série do Street Fighter, foi o Street Fighter 2 The Animated Movie. Foi uma série de 30 episódios, também de 94, e se vocês puderem assistir, procure e assista. É uma série bem legal, que conta... vai explorar um pouco mais os personagens do Street Fighter. Ela foi tão boa, a história foi tão bem feita, que ela se transformou em canônica. Ela foi absorvida pela continuidade, pela cronologia da série Street Fighter. Se é que também dá pra gente falar que um jogo de luta, uma série de jogos de luta, tem uma história, uma continuidade cronológica de história tão... Nossa, que história! Bem, voltando para falar do Assassin's Feast, são 12 episódios, mais ou menos 20 minutos, que vai acompanhar o treinamento do Ryu e do Ken numa floresta japonesa. Eles são treinados pelo mestre Gouken e são duas linhas narrativas. Essa linha narrativa principal e a segunda linha a gente vê o passado em flashbacks, em longos flashbacks, sobre o próprio treinamento do Gouken, onde a gente vai conhecer o irmão dele, que vai se transformar no Akuma, o mestre Gotetsu e a Sayaka, filha do mestre Gotetsu, que vai se transformar num envolvimento meio que amoroso entre os três. É um triângulo amoroso. O Gouken e o Gouken, eles são irmãos, eles perderam o pai na guerra,
E o Gotetsu é um amigo do pai que sobreviveu à guerra e veio se transformou no pai deles e no mestre de artes marciais. É legal que são esses três, basicamente são duas trindades, dois trios principais que vão estar nessas duas linhas do tempo, né? O Gouki, o Gouken e o Gotetsu, com a personagem Sayaka, fica importante principalmente lá pro final da série. E o Ken, o Ryu e o Gouken. Na linha cronológica normal, que se passa em 1989. Justamente no ano de lançamento do primeiro jogo. Outra coisa legal, além da história, que eu falei que são 150 minutos, mas que ela tem um ritmo muito bom, se desenvolve muito bem, embora ela tenha problemas de corte. Entre um episódio e outro, eles juntaram os 20 episódios, entre um episódio e outro tem meio que um corte meio abrupto, meio seco, estranho. Que eu estranhei, mas não me incomodou tanto. E depois que eu fui ver que era uma websérie, uma série de 20, de 12 episódios, eu entendi o porquê esses cortes abruptos. Mas o que eu queria falar é que a coisa mais legal, uma das coisas mais legais do filme, roteiro muito é bem desenvolvido, você tem esse ritmo interessante, mas é o fanservice, caramba. Assim, os trejeitos dos personagens, a caracterização, o cenário, sabe, desde a comemoração até a provocação que um faz pro outro, algumas frases, os golpes, não só os golpes mais importantes, mas até o soco fraco, soco forte, chute fraco, chute forte, eles recortaram dos jogos e passaram pra tela perfeitamente. É divertido. Assim, tirando o helicóptero lá giratório do Ryu, que eles tiveram que adaptar de uma outra forma, né? Porque ficava meio difícil fazer. Mas só com efeito prático e tal. Mas todo o resto, ele é muito bem convincente e te dá aquele ar de nostalgia bem, bem interessante. Outro problema no filme é o final. Ele tem uma conclusão, mas acho que faltam uns 30 segundos, assim, só pra ele não acabar tão abruptamente. Então, pá, acabou, terminou, legenda, tela preta. Foi uma coisa que, poxa, eu tava assistindo com a minha esposa e a gente chegou, acabou? Como assim? E aí que a gente foi ver, se tratava na pesquisa, se tratava de uma série e que ela ia ter continuação. E embora essa continuação, depois pesquisando, ela se passe 10 anos depois, a gente vai ver uma certa ligação. Tem que ver, né? Bem, essa próxima, como eu disse, essa próxima temporada, ela vai ser baseada no segundo jogo, no Street Fighter 2 World Champion. Pode ser o Super Street Fighter 2 ou Ultra Street Fighter 2, e Street Fighter 2 teve vários nomes, teve várias expansões ou alterações de uma coisinha ou outra. Então você encontra as fitas de Super NES, de Mega Drive, de Street Fighter, existem vários nomes, mas a essência é o World Champion, que é aquela batalha que você vai, mostra o mapa mundi de aviãozinho, você vai de um lugar para o outro lutando contra vários campeões do mundo, de luta de rua, claro. Parece que vão ser só 5 episódios, espero que 5 sejam 5 episódios mais maiores, não de 20 minutos, senão, poxa, não vai dar. Talvez a primeira temporada tenha sido bem grande, mas a segunda temporada ela vai mostrar mais personagens, então acho que 5 episódios pode acabar sendo pouco se forem de 20 minutos. Espero, como eu disse, espero que eles sejam maiores. E, bem, ela vai
já está marcada para estrear logo no início de março de 2016, nesse site, nesse canal do YouTube Maquininho. E, bem, é isso. Eu queria falar sobre essa série que eu achei bem interessante, bem empolgante e bem nostálgica, que vale a pena ir atrás, vale a pena assistir. Se não me engano, ela está aberta no YouTube, não só pelo canal Maquinima, que eu acho que algumas coisas, elas, nem tudo do Maquinima ele é aberto, mas é fácil de encontrar e vale a pena assistir. Então, valeu por mais esse vídeo. Críticas, sugestões, xingamentos, pode mandar. E a gente se vê no próximo vídeo. Boa série!